bichão mesmo, hein, doido? Cê filma e fala. E aí galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje galera, com esse bitrem aqui no Euro Truck Simulator 2, juntamente com esse vovão FH. É o vovão que eu fiz aí o vídeo na cegonha, que vocês gostaram pra caramba. Fizemos lá a curva milhão, né velho? Se vocês não viram o vídeo aí com esse Volvo na cegonha, o vídeo vai estar aparecendo em cards agora, aí no canto superior da tela, pra vocês estarem dando uma conferida lá também, que ficou muito show de bola o vídeo. Foi só na pressão, hein cara. Agora bora ver se ele tem pressão aqui no bitrem. Bitremzinho aqui que é muito bacana, se liguem só. Já tá carregadão e tudo mais. Ele não tá com a carga completa, pois só tem 30 mil quilos aqui de carga. Mas tá valendo, hein, cara. Dá pra sentir a pressão do broto. Olha só, tudo amarrado. Faltou conectar a mangueira aqui na carreta, né. Como é que vai acender as luzes lá de trás. A galera que pintou o chassi esqueceu de algumas partes, hein. Se liga só. Mas tá muito show de bola. Bora entrar aqui dentro dele. Prontinho. Volvinho aqui, muito bacana, velho. Mas como vocês sabem, o bitrem aqui no Euro Truck Simulator 2, ele não articula, né, velho, nas duas partes. O que deixa aí um pouco paia. Eu quero lançar aí, galera, uma campanha aí pra gente tá fazendo, pra ver se a gente consegue colocar um bitrem nas próximas atualizações do Euro Truck Simulator 2. Bora botar pressão pra cima da SCS, que é a desenvolvedora aí do jogo. É só vocês estarem copiando aí essa frase e tá colando lá nas postagens da página oficial da SCS, no Facebook. Também se vocês quiserem copiar no blog oficial deles e nos sites, também é recomendável aí, beleza? Na frase aí tá escrito assim, galera, por favor, insira trailers duplos no Euro Truck Simulator 2 nas próximas atualizações. Ou seja, pra eles colocarem carretas duplas, né? Assim dá pros mods aqui do Brasil, tá fazendo aí os bitrens ou bitrenzão pra gente. Tem gente que fala que não tem bitrem na Europa, bitrem mesmo, como a gente conhece isso daqui, não tem mesmo. Mas tem os duplos trailers lá em alguns países, né? Então seria bem legal se eles colocassem aí esses duplos trailers pra gente nas próximas atualizações. Pois quem joga aqui no Brasil iria colocar uns bitrens assim bem da hora, né, velho? E pensa só, ele articulando e tudo mais. Seria muito, mas muito louco. Muitos de vocês aí eu sei que tem vontade de estar pilotando aí bitrem articulado. Como eu, né, que sou doido. Pois ficaria muito real aqui pra gente estar jogando. E a SCS tá sempre atualizando o jogo, né, velho? Só que algumas atualizações são bem banais. Tipo acessórios aí de volante, de rodas e tudo mais. Isso aí a galera que já modela já faz, né? Os mods aí já faz. Você já acha aí muitas modificações de rodas, como interior. E também volantes e tudo mais. Como esse daqui, olha só, as rodas modificadas, volante. Volante nem tanto, né? Mas o interior aqui tá um pouco editado. Então bora fazer essa corrente aí, pra ver se a gente coloca pressão pra cima dos desenvolvedores lá do jogo, né? Quem sabe aí mais pra frente, na próxima atualização, eles não colocam duplas trilhas. Então seria muito show de bola, hein? Vou tá colocando aqui na tela agora alguns duplos trilhas que existe lá na Europa. Pra quem fala aí que não existe, né? Só não é muito comum como aqui no Brasil, né, cara? Mas existe sim, em alguns países lá. Então é isso aí, vamos que vamos aqui botar pressão nesse bitrem aqui, que infelizmente não é articulável ainda. Mas quem sabe mais pra frente, né? Bora fazer essa campanha. É só tá postando lá essa frase que eu deixei na descrição. E já era, hein? Estou aqui, galera, jogando no mapa EAR, versão 4.1. Tô saindo aqui dessa roça que fica no distrito de Coxim. Vamos tá pegando aqui a 060, onde é um trecho aqui não muito legal, né? Depois tá pegando a 163 e tá seguindo aqui até a Foz do Iguaçu. Só que como essa viagem aqui é muito longa, eu não vou estar percorrendo aí todo o trecho, só nesse vídeo só, beleza? Eu vou estar seguindo aqui até Nova Varada do Sul. E assim que a gente chegar aqui, eu vou estar dormindo em algum posto aqui perto. Depois a gente segue aí a próxima viagem no próximo vídeo, beleza? Bora ligar aqui o bruto. Tem um ronco aqui muito louco. Simbora. Usando aqui o freio motor. Bora passar nessa pontezinha aqui um pouco estreita, né? Será que aguenta aqui o bitrem? Cara, olha só que conjuntão louco. Imagina só se fosse articulável, hein? Seria perfeito, velho. Então bora botar pressão aí lá na página, galera. Postando lá essa frase que eu deixei na descrição do vídeo. Mesmo que você não jogue ATS2 ainda,
possa ser que você venha jogar mais pra frente, né? Então quem sabe quando você começar a jogar, já tem aí, né? O bitrem articulável. Então é isso aí, galera. Bora comentar lá. Quem sabe os desenvolvedores lá não ficam pressionados, né? Com muita gente pedindo. E até os gringos mesmo, vendo a gente pedindo lá, né, na página. Quem sabe eles começam a pedir também. Cara, porque tem muitos países fora da Europa que jogam Euro Truck Simulator 2, hein? No Brasil mesmo é um. Tem muita gente aqui que joga, cara. E aposto que eles vendem muito pra gente aqui, né? Vaquinhas aqui folgadas, como sempre, né, velho? Olha só. Pode atropelar que elas não saem da frente. Bora arrancar o rabinho daquela ali. Faltou pouco. Cara, vou ver aqui a pressão demais, hein? Freio motor. Passar aqui nesse mataburro, muito da hora. Adios aí, mimosa. Aí, galera, mesmo que eles não coloquem ali no Euro Truck Simulator 2, né, o tal do duplo trailer, vai que eles colocam pelo menos no American Truck, assim a galera edita alguns bitrens para lá, e também fica da hora de jogar, hein, pois a jogabilidade já física é a mesma do Euro Truck Simulator 2, então seria muito top, cara. Ao menos se ele colocasse um desses dois jogos, seria muito bacana. Nos Estados Unidos é mais comum ver duplas trailers, então se eles colocassem ao menos lá já estaria bom, né. A visão aqui não é muito legal. Depois do micro-ônibus dá pra ir, hein? Olha só, a gente vai virar uma curva. O trailer vem reto. A carreta aqui vem reto do bitrem. Se fosse articulado, estaria dobrando em duas partes. Mas quem sabe um dia, né? Dá 30 mil quilos, aí sobe tranquilo, né?
muito buraco, cara. Não dá pra correr não, hein. É isso aí, simbora aqui acelerando, hein? Já passou ali a buraqueira. Agora só bota a pressão aqui na borveira. FH 540. E aí a pressão, hein? Cara, é muito top o bitrem assim. Quilotado, daqui até lá vai sendo 449 km. Só que vamos rodar aí só a metade do caminho, né? Depois tá tirando aquele cochilo. Da esquerda limpa. Bora em sentido Campo Grande, Mato Grosso do Sul.
chegando aqui já em Campo Grande. Daqui a pouco Nova Alvorada do Sul, já era. Só conferir aqui. É isso mesmo, hein? Abriu bem rápido dessa vez, hein? O pessoal de cara deixou esse cano aqui parado, hein? Será que tá louco? A pressão agora vai sendo aqui no 63, sentido aí Dourados. Agora o show continua, hein?
Cara, vai dar ruim aqui, hein? Com certeza pegou a cortina de trás do caminhão. Se bem que tá 0% aqui de danos. Se não pegou, pensou raspando. Ou pegou e não deu dano também, né? Vai saber. Olha só, muito movimento. No domingo também, né? Todo mundo voltando pra casa. Deve ser por causa desse movimento todo aqui, maluco. Vai não, que a boca não é boa. Assim foi qualificada aqui a ultrapassagem. Pressão, hein? 540 aqui com 30 toneladas.
que anoitecer. Daqui a pouco fica escurão, hein? Olhadinha aqui no mapa. Vou estar deixando ali nesse posto, depois da cidade, depois aqui de Nova Alvorada do Sul. Já estamos quase chegando mesmo. Deixando esse primeiro posto aqui depois da cidade, hein? Lá tem uma lebre. Chegando aqui no posto. Parar aqui do lado do pé rachado. A gente está finalizando essa primeira parte aqui do vídeo. Como eu disse aí no vídeo, se vocês querem a segunda parte, deixa aquele joinha aí que eu vou saber que vocês gostaram. Assim eu faço mais rápido possível a segunda parte, beleza? Saindo daqui de Nova Alvorada do Sul até Foz do Iguaçu. Olha só. O trecho aqui até lá não é muito longo. Mas vai dar uma viagem legal, hein? Então é isso aí. Manete puxado, truco desligado. Tá finalizando a primeira parte por aqui. Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aquele joinha. Não se esqueça de comentar lá, beleza? Na frase que eu vou estar deixando aí na descrição, lá na página da SCS. Pra ver quem sabe, pra quem sabe aí a gente, né, velho? Daqui a pouco tá jogando aí com o bitrem articulável, que não é TS2. Por mais que a gente não consiga, bora pelo menos tentar, né, velho? Bora fazer essa corrente aí, passa pros seus amigos também. Pra quem sabe, né, quanto mais gente lá tá postando, melhor. Quem sabe a SCS aí vê, né? O que os clientes deles querem. Mas então é isso aí, galerinha. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça de se inscrever, fazer parte aí da família. Tá ativando aí a notificação no sininho, beleza? Pra estar acompanhando aí os próximos vídeos do canal. E é isso aí, hein? Tamo junto. Até o próximo vídeo. Falou, abraço.